Grupo Bioanalítica Internacional, liderado por cientistas Maximiano Fernandes e Ivandro Carvalho, anuncia a descoberta de um novo reagente para detectar parasitoses intestinais. O novo reagente descoberto pelo grupo Bioanalítica, nomeadamente o Parasimax Multicolor, é um novo tipo de reagente utilizado para o diagnóstico de parasitoses, tanto de parasitoses intestinais quanto de outros órgãos e tecidos. Para além de ser um método inovador, o cientista cabo-verdiano Maximiano Fernandes adianta que este é de fácil utilização. O objetivo do grupo de nossa investigação bioanalítica foi sempre a inventar alguma coisa que é fácil de uso e também que é perigoso para quem que manipula, porque normalmente que tu usa substâncias que é tóxica ali. Então ele é fácil de uso, basta colocar 20 microlitros ou uma gotinha de reagente e depois coloca a amostra e põe coloca no microscópio. Pessoas a trazer amostras e utentes. A hora que traz a amostra, também ele que está processa a amostra. Então, que ele é seguro para manipulador, nesse caso, profissionais de laboratório. Sendo uma descoberta inédita, este cientista avança quais as prioridades do grupo neste momento. A nossa prioridade é fazer com que aquele reagente ele esteja mais disponível, mais rapidamente possível no mercado, porque a pessoa está imensa mesmo saúde e tenta fazer mais investigação para hoje realmente que tipo mais de parasitas que não tem na Cabo Verde. Porque por ano está morrendo cerca de, no mundo inteiro, 200 mil pessoas de doenças parasitárias. Diz que, por ser algo novo, ainda há necessidades de uma legislação para dispositivos médicos. Então, futuramente, também criar alguma legislação porque para produzir a escala mundial tem que ter legislação e também outros tipos de controlo para que certifique realmente se funciona através de outros investigadores, porque é que são nós também que trabalham. Muda aparecer várias autoridades, principalmente de saúde, e também outros parceiros, uma clínicas privadas, eles têm conhecimento. Não só ali, mas milhares e milhares de pessoas fora de Cabo Verde, muito mais que eu já têm conhecimento daquele nome, daquele reagente. A vantagem da descoberta permite um diagnóstico em questões de segundos. De acordo com este cientista, pesquisadores de países como Índia, Brasil, Peru, Argentina, Alemanha, Singapura e Nigéria estão muito interessados pela descoberta.